tava lá no Games fazendo Minecraft pra caralho, virei youtuber teen. Eu comecei a fazer isso só pra... ganhar grana. Não, é, grana e aquilo me nutria o meu ego, de certa forma, sabe? Me senti poderoso porque eu era conhecido e tinha um grande público que tava ali interessado todo dia em ver novas coisas que eu fazia. Isso é muito poderoso. Ainda mais pra um jovem, tá ligado? Mas que bom que você viveu isso também, né? É, então, mas aí eu vivi isso e aí eu perdi isso porque eu perdi o tesão por isso. Aquilo que você falou, virou automático. Uhum. Eu perdi completamente o tesão por isso. E aí eu fiquei... 3 anos em depressão, até encontrar o tesão de novo, que foi o Igor. Que puta declaração. Os caras se beijam de língua. Você chupa a teta dele, você fala, meu, pega ele no colo. Caralho, foi muito emocionante isso, velho. Fiquei de pau dura, caralho. Do nada.